Se desse para fazer um replay na minha vida, talvez se eu tivesse feito o meu último gol com a seleção brasileira, eu gostaria. Brasil e Argentina. Pelé em campo novamente. É, grande momento da história do futebol mundial. Dizendo que gostaria de marcar o seu último gol pela seleção brasileira. Será que ele enfrenta essa molecada de 25 ou 30 anos? Pode voltar a jogar. Pode. E até fazer gol também. Claro.
Para variar, los argentinos bateron. Porque están jugando jóvenes contra una persona que tendría que en este momento estar sentada en el sofá con el control remoto en la mano. Ahora se toca Pelé, el Pelé se pode esperar. Si porventura ele não conseguir fazer esse gol tão sonhado, a gente tem que falar obrigado, Pelé, e agradecer por tudo que ele fez, até por esse jogo. Se desse para fazer um replay, talvez se eu tivesse feito o último gol da seleção brasileira, eu gostaria. A partida está para terminar quando Pelé, com a sua genialidade, cria uma das jogadas mais marcantes de todas as Copas. Com uma espetacular ginga de corpo, Pelé deixa o goleiro uruguaio completamente atordoado. Essa jogada passa à história como o gol que não foi, mas que deveria ter sido.